Ixi, amor. Não descongelei a carne. Agora nós vamos ter que jantar fora, né? E numa pizzaria. De uma pizza de frango com catupiry e borda de cheddar, né? Nossa! Nossa, nossa, nossa! Olha o que eu achei aqui, ó. Faz ovo. Ovo, arroz e feijão. Ovo, fim de mês, ovo, roscovo. Eu quero ovo, tá? Eu não acredito não, Charlene. Vamos economizar. Ô, Fih, vamos dormir na cama. Na cama, vamos dormir na cama. Vai, levanta. Não, não vou pra cama, não. Por que você não vai pra cama? Não, nós discutimos, eu falei que eu não ia dormir lá, vou dormir aqui. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. A gente brigou. Eu não mandei você vir dormir no sofá. Bora, vem. Não vou. Quê? Eu não vou dormir na cama. Ah, você não vai, não? Peraí. Vai pra lá. Oi, Kiki. A gente casou, foi pra dormir junto, não foi pra dormir separado. E nem abraço de conchinha. Mas. Mais nada. Mais nada. Quer dormir separado? Então, mas tá de bem? Divorcia. Mas tá de bem? Tamo de bem. Amanhã é outro dia. Dorme. Delícia. Rafa, como você faz pra aumentar o seu pintinho? Eu não preciso disso. O meu não é pitinho, é um galo. Um mãe, galo. O que é esse aqui que tava lá no banheiro? Eu não acredito, não, Charlene. Fiz 6 anos que namoro, mas ele não deixou pegar no celular dele. Ah, é por isso que você fez 6 anos, porque se eu tivesse pegado antes, eu não tava nem namorando ele mais. Não, tô gostando de um coveiro, o que acha? Ah, Deus pelo que menos me agora você tem onde cair morta, né, vó? Você é louca, você é maluca! Não, o que você acha de namoro à distância? É difícil, mas é bom. A única diferença é que o chifre é online. Nália, Nália, Nália! A resposta dela tá aqui, ó, na ponta da língua. Não, o que você acha sobre guardar mágoas e rancores das pessoas? Eu acho que isso daí a gente não pode guardar, porque faz muito mal à saúde. E por que você guarda? Porque eu não tô nem aí pra minha saúde, né? Não, você acredita nas mudanças das pessoas? Acredito. Eu também acredito. Tudo que é ruim pode piorar, né, Rafael? Tô gostando de um eletricista. Olha. O bom é que quando você descobrir o chifre, o choque vai ser menor, né, Rafael? Começa com C. É enrugado. Todo mundo tem na parte de trás. Ah, é o... Cotovelo. Ai, que susto, cara. Pelo amor de Jesus. Tá cozinhando? Tá bizarro. Eu tô cozinhando. Por que você casou comigo? Ah, porque você é bonita, né? Interior bonito. E o exterior? Também. Por que você tá perguntando essas coisas? Você é boba? Se mijar aqui... É falta de higiene. Eu ligo pra vigilância sanitária. Quando eu ficar velha, né? Vou ficar velha, né? Vou ficar feia. Vou ficar desdentada. Igual a sua mãe. É, rapaz, igual a minha mãe. Igual a tua também, né? Não, minha mãe tem dente. O amor tudo supera. Eu não vou conseguir superar você sem dente. Mas quem falou pra você que eu vou ficar sem dente? E o cabelo? Já não tem quase. Vou rapar. Ainda eu tô aqui. Vou rapar pra você já ir acostumando. Se eu morrer, aí antes de eu morrer, eu falo assim, Rafael, deixa você casar com uma amiga minha. Se eu morrer, você casaria com quem assim? Só pra me saber. Com uma amiga sua? É, com quem assim? Só pra me saber, só. Ah, eu casaria com a Tati. Por que é a Tati? Vai, não. Por que é a Tati? Eu falei, você é idiota? A Tati não! Com a Tati você não casa. É com a Sueli! Tá? Eu não quero. A Sueli, eu não quero. A Sueli sim. Tá? Não quero. A Sueli sim.
Vamos parar com essa conversa que tá tendo uma prosa diferente. Vai, faz esse arroz logo, não fez ainda por quê? Você tá comendo? O que eu tô comendo? Cocada. Eu não acredito não, Charlene. Com cobertura de carne moída, olha. Tá louco, Leonardo, o arroz tá duro, mano. Não é que eu brinco com arroz não, mas olha isso aqui. Que é cocada? Ah, que é isso, cara? Olha aí, ó. Parece aquele fundi que a gente come no mercado. Ah, pelo amor de Deus, cara, pra que isso aí? Não! Não acredito não, Charlene! Não, não tem que fazer de novo. Você é crente, cara. Você é digital influência. Você influencia. Sorta aí, um. Vem cá. Fazer uma dinâmica pro pessoal de casa, tá? Tá. Ó, você vai precisar de um pão. Pega o pão. Tira o pão. É, tira o pão do saco. Nossa, vida, um pão. Olha, esse pão aqui tá com mosquito. Pode ser ele, né? O mosquito vem de graça no pão. Você vai pegar a faca, você vai cortar o pão ao meio. Parece ser fácil. Isso. Você vem bem pertinho aqui e amassa os dois pães. Amassa bem amassado, bem amassado, bem amassado. Bem amassado. Você tá vendo? Aqui, ó. Você tá vendo? Eu tô. Ó, gente, ó. Vocês estão vendo? Aqui, ó. O pão que o diabo amassou. Tá repreendido. Eu não acredito não, Charlene. Esquema, fogo. Tá louco, nariz, não é brincadeira não, cara. Você é crente, menina. Você é evangélica.